A criação do Sistema Unificado de Segurança Pública foi proposta pelo presidente do Senado, Eunício Oliveira, em fevereiro deste ano. Na abertura dos trabalhos do Congresso Nacional, Eunício pediu empenho aos parlamentares para que dessem prioridade para a votação da medida. Neste ano, é imperativo estabelecer um confronto com a violência, com a insegurança pública e vencê-las. É imperioso transformar o ano de 2018 no marco zero da criação do Sistema Federal Unificado de Segurança Pública. Um novo Sistema Unificado de Segurança Pública permitirá mais rapidez em processo, o aprimoramento na troca de informações entre agentes e órgãos públicos e o desenvolvimento de instrumentos de fiscalização, investigação e repressão mais modernos e essenciais para combater a nova configuração da criminalidade. Após passar pela Câmara e ser aprovada pela Comissão de Constituição e Justiça do Senado, a matéria tramitou em regime de urgência e foi pautada de imediato para a votação em plenário, onde foi aprovada pelos senadores e segue agora para a sanção presidencial. Esse projeto é um imenso avanço, que permitirá ao Ministério Extraordinário da Segurança Pública tecer já um sistema bastante harmônico com os órgãos que hoje existem. A discussão é longa, os temas são complexos, sabemos disso, até porque estamos discutindo aqui o assunto, reitero, que é o mais debatido hoje no Brasil. Posso, com grande segurança, garantir, a meu juízo, que o que está posto no texto não leva a nenhuma mácula, a nenhuma diminuição, a nenhuma alteração dos status jurídicos dos órgãos do sistema socioeducativo. O que está na lei é tão somente a inserção desses órgãos dentro de um grande sistema que é composto de órgãos de diversas áreas e que estarão, portanto, abrigadas em uma política nacional única. O que esse novo sistema vai permitir é que haja uma integração, além de ações planejadas, também naquilo que é essencial para o enfrentamento da criminalidade, que é a informação, que são os órgãos de inteligência. O presidente do Senado elogiou o esforço coletivo dos senadores no entendimento da matéria e comemorou a aprovação da proposta. Aprovamos aqui no Senado Federal uma das matérias mais importantes na questão da segurança pública, o SUSP. Graças a Deus, nós conseguimos unificar o plenário e aprovar essa importante matéria, talvez a mais importante matéria aprovada este ano na questão de segurança pública, para que o sistema único, integrado, possa efetivamente ser um instrumento de combate à violência no Brasil. O Sistema Único de Segurança Pública será coordenado pelo Ministério da Segurança. Farão parte as polícias federal, rodoviária, civil e militar, o Corpo de Bombeiros Militar, guardas municipais, peritos, agentes penitenciários e agentes socioeducativos. O objetivo é definir estratégias comuns para prevenir crimes, o compartilhamento de informações e o intercâmbio de conhecimento técnico-científico. A proposta prevê ainda que os registros de ocorrência e as investigações sejam padronizados para facilitar a criação de dados nacionais.